Alô, meu povo, vai começar de novo. E olha nós aqui, galera, para falarmos de música. Em primeiro lugar, agradecer o Papai do Céu por estar aqui mais uma vez falando com vocês, galera. Interessante que estou muito feliz, mais do que nunca, porque vou falar do meu ídolo, do grande ídolo de todos os amantes da música sertaneja. Trata-se de Barreirito. Barreirito, que fez sucesso com o trio Parada Dura, mas mesmo depois que ele começou a seguir carreira solo, né, depois daquele, infelizmente, aquele acidente trágico aéreo que ele teve, mesmo depois dele seguir carreira solo, ele manteve o padrão, galera, ele manteve o padrão de música boa, de primeira e segunda voz autêntica. Aí você pergunta, mas se o Barreirito era solo, como é que ele tinha segunda voz? Porque ele mesmo fazia a segunda voz dele, galera. Ele mesmo naquela época, com pouco recurso, mas ele já, as gravadoras já tinham ali os canais ali que dava para gravar separado, né? Ele cantava a primeira voz, gravava a primeira voz, depois colocava a segunda voz e ficou uma maravilha e foi um grande sucesso e é um grande sucesso até hoje. E a moda que nós vamos falar dele, que vamos tentar aqui explicar para vocês, separar a primeira da segunda, é essa aqui, ó. Seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos tentar achar a segunda voz dessa moda top, vamos lá? Ó, a primeira tá aqui, ó. Candeira minha. Ó, a segunda. Candeira minha. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos lá de novo. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Viu aí, galera? A primeira tá aqui, ó. Cadeira amiga, se você não existisse, né? A segunda tá aqui, ó. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Oh, moda boa, galera. Vamos gravar aqui separadamente, né? Porque aqui estamos aqui para isso. A gente grava a segunda voz separada, separadinho, para você pegar só ela. Aí que eu vou gravar para exemplificar para vocês, mostrar para vocês como ficaria as duas juntos. Vamos ver. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos ver se é isso mesmo. Vamos ver. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vê se é isso mesmo. Vamos ver, galera. Vamos tentar aqui chegar mais perto aqui para pegar mais a voz, né? Não sei como é que tá saindo aí a altura da segunda voz. Vamos lá. Vamos ver aqui. Aqui. Vamos lá.
você não existisse. Vamos lá? Tá gravando. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos ver? Vamos ver se agora ficou mais alto. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Galera, vamos gravar de novo? Pegou aí? Canta. Canta comigo aqui, ó. Canta em cima. Ouça, né? Pode cantar em cima da minha segunda voz aqui. Ouça bastante. Dorme ouvindo, acorda ouvindo. Que a segunda voz, ela vai entrar aí na sua mente. Por isso, o título do canal. Truques e dicas para músicos principiantes. Vamos ver aqui. Vamos ver, vamos ver. Vamos gravar aqui mais uma vez, certo? Já vai deixando um like aí, galera. Se você está curtindo o vídeo, se você está se identificando aqui com o formato do nosso canal, compartilhe. Deixa o seu like, comente aí, pede a sua moda aí, que a gente vai tentar atender vocês, tá ok? Vamos lá? Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vê aqui, não gravou, agora vai gravar. Esqueci de apertar o negócio aqui, que o celular aqui é diferente do outro. Vai lá. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos ver? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Galera, não sei como é que tá assim na altura, igual eu falei, esse telefone aqui, ele é diferente do outro, mas vamos aqui tentar mais uma vez. É bom que você vai ouvindo, vai pegando aí a segunda voz. Vou tentar chegar mais perto aqui da situação aqui. Vamos ver. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos ver? Vamos ver agora se ficou mais próximo aqui. Cadeira amiga, se você não existisse, seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra a minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Vamos de novo? De novo? Só pra finalizar com chave de ouro. Vamos ver. Ó, vamos lá. Cadeira amiga, se você não existisse,
seria muito mais triste esse meu longo caminho. Eu lhe agradeço contra minha vontade, porque na realidade eu queria andar sozinho. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aqui, galera, a gente trabalha com simplicidade, com muita singeleza, mas é de coração. Fiquem todos com o Papai do Céu e até o próximo vídeo!